Neka si. Eto, hvala ti. Živ bio. Nije. Ajde,
Vamos ganhar aqui! Olha ali, galera! Opa, Sandrini, opa, Sandrini, cara, só foi o primeiro a ver, porque não faz eu, e olha a trinta do cara, Sandrini. Olha aqui, o Médica! Claro, Nenê, eu te escuto. Вот назад от чёрта, да тебе побед чёрт.